Chico Bloco de Holanda. Domingo, dia 5 de agosto, a partir das 16 horas, tem show da feijoada completa lá no Oca das Artes. Participações de Renata Delpinho, Renata Beckman, Marcelo Cirotô, discotecagem fritante do DJ Megusta. Chega lá, que até às 22 horas. E bora botar água no feijão. Simbora.